מצא, דה רא מצא, תלו מבוסיקה, אתה מצא, תה בדיוק מצא, תה הוא מצא את התה, הוא מצא את המי, הוא מצא את התה, הוא מצא את המי, אמא, אני פילי כאן פמאנה ג'וגה, סבי וגה, קארטיס, סבי ומוס, פודה פאק, שולי אוגוי, ואנד, קאבי צגי גורוי, קאבי צגי גודרי, קאבי צגי גונס, קיסטר ורו, קיסטר ודרי, אס, תרי, פון שגו ברמי, תרי, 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 אס, תנגה, אמא, תנגה, קופה, שיום בו שבי, Sou peão da bala, vou saber, sou peão da espada, yoga! Copa! Como é copa? Não é vado, para jura! O bala forte do igual é só que espada, não! É que jogo de espada, é espada, é o galo jogo, que a fazer um ponto do talão com a espada, que é certo, quando é espada, é certo, é o de minha espada, é trela! Mas vira por causa do martelo, lá se mata, vira por um godinho, vira por ledroada, não, ledroada, não, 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 lá se mata, tu combina, tu faz um pedaço, não! Tá com medo, tá com medo, tá com medo. Eu que tô lá se matando, se fatiga, eu jogo e treino a bola. Quando eu saio em mano, tem coro, eu treino a bola. Sano, eu sabi, vai na gente, eu sabi, na hora de tu sai coro, eu treino a bola. E sempre me faz, comungo me faz. Tá com medo, me faz a mão, ou não? Tá com medo, tá com medo. Tá com medo, eu que matando, se fatiga, eu treino a bola, eu jogo e a gente fica de coro e mas se bruto para mim. Se bruto para mim, é melhor que matando. Tará, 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 tará. A jogar outra copa, mas não se põe na copa, joga aí. Olha, esse é a segunda copa por a mim, esse é a terceira copa por a mim, morre aqui. Copa e copa, amigo, mira. Mira, tem uma hora, não. Renato, mano, tira tu. Não, é disputa, faz. Porque Renato, mano, está aqui. Renato, só põe o último de 2 milhões. Ele faz tudo, ele dói. Ele faz 9 dracos. É 7 faz lindo, mano, se ele já estou fora. Mas, puta, faz, se sabe o que é caro, se sabe o que é. Niente, nem ninguém te volta. A dichiarazione è questa, fuori il gioco per me, 3-3-3 assi, tenga la puttana a coppa, sto senza spada, chi le prima mano mette il coppa te, ma gli sputo in faccia, non le avrò la coppa, o va la porta tua e vuole, aveva giù, so chi spada, no, è il gioco di spada, fatti tutta la spada una vera, io con l'azze mazza e fatti gli uomo mazzi, io vi dico lui mazzi, vieni ma la me scende in terra, la lunga coppa, tra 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 tra, coppa e coppa mi, non mi arrenare, non so poi, ma l'ultimo di verità, gli facevo 9 puntate, Lindo mazzo ne faceva 5, ero 7, ti va 14, non ha zio c'è prima mano. Quando è di mano? Quando è di mano? Che coppa, vengi tu, ma sei Pascal. Circa io canagliavo, come ho fatto, mo, e appena si disputa faccio, sa più che carti, sa più che...